Chegamos, pico abandonado. Pegamos umas paredinhas boas que tem aí dentro. E fechou. Fazer uma peça com a Zutter. Vamos ver o que vai sair. Hoje é brincar mais com violeta só. Só usar uma cor para as letras todas e brincar bastante com preto, branco e o preto transparente para dar bastante volume nas letras. Meu, que cheiro bom dessa 94. Aham. Agora sim, bora. Começar usando o transversal, fazer a base das letras e depois construir em cima com o universal cap. Aí a base tá feita, agora é começar a construir em cima disso aí. Posso pôr a mãozinha. É, pois é, né? Fica legal. Meio que conectando os dois. Aí sim. Deixa eu ver. Agora é ver onde é que eu boto o 12. Tá muito quente. Tá, né? Pô, muito quente. Mas pra ser bem sincero, eu tava com saudades no calor desse. Aí, a composição tá feita. Agora eu vou preencher e depois eu vejo se eu adiciono alguma coisa para completar as letras ou não. Aí agora preencher com o transversal cap aqui. É só eu virar ele aqui, ó, que vai ficar perfeito para preencher. Parece que é alguém, né? Ó, uma lata inteira de 400 ml, pequena, consegui preencher quase todas as letras já. Agora eu pego a segunda lata e finalizo. Aí.
Agora é passar pra outline já e depois eu brinco com tudo. Vou criando a sombra, preto transparente e dou os brilhos. Lembrar a roupa do jogador de futebol. Que até parece que tá sem circulação naquela. É, então. Pois é, desconfortável pra caramba. Olha, eu vou no carrinho. E acabou de parar no carrinho aí. É? Mas tu viu se era polícia, alguma coisa? Não, não é polícia, né? É mais, é isso, é mais que o proprietário estás a ver está fodido. Uhum. Mas tem que ter cuidado com isso. Deve estar assim. Dá uma nota de cima. Eu acho que já não estava a ouvir o que ele estava. O teu é preto aqui? É isso que eu estava a pensar. Dá para conectar aqui, né? Pode juntar, porque não faz sentido levar aí o amarelo. E assim até juntando. É. Porque daí aqui tipo fica junto, mas não fica totalmente conectado, porque basicamente é só preto. Ali em cima a gente já brinca um pouco com a junção. A gente consegue explorar fazendo ali em cima com o preto transparente, que fica legal. Pô, aí ó, tá bem completão já, com a sombra pra direita. Agora só falta o preto transparente em volta disso tudo. E daí eu vou usar um amarelo em volta dessas coisas que você tá vendo agora só. O preto transparente vai ficar por contraste com tudo. E é isso. Daí agora o preto transparente pra botar em cima, ó. Aí. Aí a terceira sombra já tá adicionada. E agora é isso. Vou fazer o outline pra combinar os dois. É amarelo esse aí? É. É. Aí agora outline de amarelo pra juntar os dois. Ah! Nice. Agora fazendo essas partes de dentro para finalizar. Boa, aí ó, agora sim. Agora já tá mais encaixado uma na outra. Fica uma composição interessante. Agora é isso, só dá um movimento pra letra aí.
Ah, não foi hoje que eu tô pensando? Não, já tinha passado a última vez. Olha, tem um fala aqui. Agora não sei se aquilo já está pintado. Mas havia lá uma cena que era. Agora o preto transparente nesses traços que completa mais daquele movimento. E depois eu vou botar bem, bem curtinho assim só, de branco, pra só dar um pouco mais de vida pra isso aí, completar total. Porque daí tem um contraste do branco pro preto transparente. Aí, ó, completa mais já. Agora o branco vai dar a finalizada legal. Aí, ó, finalizado. Agora ele tá com mais movimento, tá ligado? Um pouco mais de vida com esses traços aí. E é isso. Se quiser, confere o Instagram da Zuter, vai estar aí no link da descrição, demorou? É isso aí. Trampo em conjunto aí, um do lado do outro. Pesado, pesado. Salve, deixa o like no vídeo aí, se inscreve no canal. Confere o link da descrição aí que vai ter os links para a loja online. E é isso, tamo junto, mais uma pintura aí. Logo vai ter mais vídeo de tag, pode deixar que eu vou lançar bastante. E é isso, tamo junto. Fiu.